Aí, mano, você me mata, cara. Cadê a luz? Dá uma paradinha na praça. Dá. Dá uma paradinha na praça. Aumenta o som, galera. Aumenta o som que eu quero ver. Aumenta o som que eu quero ver.
Mas qual que é o microfone? Eu vou subir lá em cima. Obrigado, meu irmão. Olha aí, ó. Diminui um pouquinho do som. Eu não quero postar mais do que a Cavapelli, mas o som cheiro é cavada, viu? 1, 2, 3. E aí, Zaguigu? Olha, gente. O pessoal recadou. Gustavo falou R$2. E alguém tá me ouvindo? Se alguém fazer o L pra mim, eu... Gente, tem algum depósito de bebida aqui? Eu vou doar R$500 em bebida pra vocês, tá bom? Esse descarado tá tudo no PT, que eu sou também no coração. Disse o Cata, a gente tem R$500 pra lidar. Gustavo, não vou querer um centavo de ninguém, pô. Eu quero que pegue as dessas cervejas ali e dê pro povo beber. É pecado fazer com vocês. Beijo no coração, valeu, gente. Eu amo todos vocês, vai, tchau. Não quero nada, quero avisar vocês, vai. Eu quero que o depósito, R$500, compre bebida pra dar pro povo. É o mínimo que cada um pode fazer. Beijo, fui, tchau. Só atenção, ninguém que o povo não quer ouvir mais, não, menino, vai!